E em muitos bairros existem moradores que ainda sentem um reflexo do estrago causado pelo vendaval na tarde de sábado. Alguns ainda estão sem energia e outros até sem água tratada. O diretor-geral do SAAI garante que o serviço será normalizado em até 3 dias. Ele enviou um vídeo para a gente e pede o uso consciente da água. Vamos ver. Nós ficamos mais de 24 horas sem energia em algumas estações de tratamento. A ETA do centro foi restabelecida mais rápido, a CEMIG conseguiu voltar a energia. Agora as ETAs do bairro Penha, do Vila Isa e do Santa Rita, nós chegamos a ficar até 24 horas sem tratamento. Em função disso, o sistema ele fica descarregado. Como já restabelecemos o abastecimento, a população agora pode esperar, porque tem que encher os reservatórios e tal, a gente demora aí de 2 a 3 dias para estar plenamente carregado. Somado a isso, houveram também alguns rompimentos de adutoras, como na Rua Marechal, no bairro Santa Terezinha, e a equipe está trabalhando, tanto no horário comercial como também em plantões noturnos para restabelecer o mais rápido possível. Muito importante o uso consciente da água, tendo em vista o tempo que demora para se recarregar o sistema. Carros-pipa estão à disposição, preferencialmente para instituições de longa permanência, hospitais, idosos acamados. Está sendo feito todo um trabalho, procurando atender a população da melhor maneira possível, diante dessa situação calamitosa que nos acometeu. Pode entrar em contato com o 115, que é o call center do site.